Esta é sua última grande chance de conseguir um desconto de 50% nos cursos do canal antes dos novos lançamentos que vão acontecer em 2019. Aproveite o cupom de Páscoa Brush Rush e comece já a estudar desenho, pintura e 3D de casa e no seu ritmo. Confira os links na descrição. Rushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você confere o processo acelerado da minha arte para o desafio semanal de número 39 com o tema de Monstro no Fundo do Ônibus. Eu acabei tendo uma ideia que me parecia muito divertida e decidi fazê-la. Eu sabia que daria um pouco de trabalho, mas eu não havia imaginado que eu demoraria mais de 7 horas para concluir esse trabalho aqui. Parte integrante deste desafio era ter um ônibus como elemento obrigatório do cenário, o que em si não é um grande desafio, apesar de trabalhoso, mas eu queria fazer um ônibus cheio de personagens. E eu queria cumprir esse desafio com um certo twist que você já vai começar a entender assim que você vê mais ou menos o que tá acontecendo. Porque os temas sempre permitem que você dê uma esticada na interpretação, e nesse caso, a ideia era levar a própria palavra monstro como um termo relativo. E, no geral, eu diria que nós tomamos a nossa percepção de mundo como uma representação fiel da realidade, né? O que vemos é como o mundo é, e muitas vezes tomamos as ocorrências da nossa vida e as coincidências da nossa vivência como regra de funcionamento, o que não é necessariamente a melhor maneira de fazer uma análise das coisas. Afinal, a nossa experiência aqui é uma fatia minúscula comparada ao conjunto de todas as outras experiências que não são as nossas. E quando a arte consegue tomar essa função, o de dar uma invertida na percepção pré-estabelecida do seu espectador, está aí algo que pode ser muito importante, quem sabe até mesmo transformador, o potencial de proporcionar, nem que seja por um breve instante, uma reflexão, ou quem sabe só uma invertida de expectativa que gere humor, ou qualquer que seja a reação da pessoa. Que a arte possa atuar para além da imagem bonita é muito interessante para mim. Por isso, nesse trabalho, eu quis trazer o relativo e, com isso, não me refiro somente à noção de que cada pessoa possui um ponto de vista de uma mesma situação, então monstro, na verdade, depende de quem tá vendo, mas principalmente da relação que é construída, e em especial, pelo contexto. Porque é o contexto o grande relativizador. É com ele que podemos transformar um personagem em uma outra coisa completamente. E nesse ponto, talvez o contexto seja mais importante do que o indivíduo na construção de uma imagem. Não levar isso em consideração é deixar de usar talvez uma das ferramentas mais versáteis para complementar e elevar o seu trabalho. E creio que seja por isso que um desafio que envolva um cenário e potencialmente outros personagens afastou algumas pessoas. Você mesmo aí que falou, sem tempo, irmão. Não só porque, naturalmente, dá trabalho, né, envolver vários elementos, perspectiva e nananã, mas porque exige que você pense em outros termos. Conceitos que compõem uma cena, o ambiente, a posição de câmera, a interação dos personagens, tudo isso que constrói o contexto pode ser algo que está fora do seu modo normal de pensar sobre desenho. Mas o que eu quero que você faça com esse vídeo aqui é que tome esta oportunidade para refletir sobre os seus personagens favoritos. Certamente tem algo muito legal na aparência e no design deles. E por mais que esses elementos sejam de fato importantes, não é a personalidade, os seus atos e a história, talvez do passado, do presente, ou o que você viu acontecer com aquele personagem, que consolida ele de verdade na sua memória como algo que você consegue chamar de favorito? Não é o contexto do personagem que te conecta de verdade com ele também? E isso é algo que tem me deixado cada vez mais animado com quadrinhos, né? É esse potencial ilimitado da construção de sentido e contexto com a sequência de imagens, né? Cada quadro sozinho pode não ser a melhor arte do mundo e, na verdade, pode estar até tudo rascunhado e mal acabado, porque é a união de todos esses quadros, de todas essas falas, de todo esse sentido que eleva o valor percebido daquilo que você tá fazendo, que cria essa conexão de verdade com as pessoas. Para pra pensar, um exemplo muito legal disso é aquele projeto visual horrendo da webcomic do One Punch Man, que saiu o mangá com Yusuke Murata, né? E o anime também depois, agora a segunda temporada que tá vindo. Existe muito valor
no contar uma história, mesmo que o apoio visual não seja o melhor do mundo. E história não vive só de um personagem, né? Você precisa do contexto, você precisa das outras pessoas, do ambiente, do lugar, do horário, da visão de câmera, de todas essas outras... que são elementos... tipicamente, né, que se você for parar pra pensar, são elementos visuais ainda assim, mas eles estão ali pra construir o contexto. Por isso, se você tá até agora aqui um pouco relutante ainda em estudar o que falta pra você completar esses aspectos, por exemplo, desenhar carros, cidades, ambientes, outros personagens em conexão, em relação, né, um tocando o outro, um olhando para o outro, um lutando com o outro, se você tem fugido de tudo isso e tem feito bastante retratos, bastante personagem em pé com fundo vazio, tá aqui o empurrão, cara. Perceba que o que você também mais gosta em desenho é aquilo que você vem evitando. O que falta no seu trabalho, às vezes, é você perceber que aquele potencial de expressão que a sua arte pode ter, ou que o seu futuro profissional também pode incorporar, tá em elementos que você tem evitado. Certo? Então acorda, meu irmão! E você me viu fazer essa arte completa aqui, né? Eu fiz alguns monstros no início, depois eu falei, quer saber, eu quero deixar essa cena ainda mais legal, pra esse contexto ficar ainda mais interessante, eu preciso de mais uma fileira de cadeiras, e com isso, mais dois monstros, pelo menos, pra colocar aqui nessa cena. E foi isso que eu fiz. Para que o contexto desse certo, eu precisava que vários personagens diferentes e bizarros estivessem todos ali, olhando para o mesmo lugar nesta cena. O ponto focal dessa imagem, guiado não só pelos olhos dos personagens, mas também pelas linhas de perspectiva que estão vindo ali, um ponto de fuga que tá bem ali próximo também, toda a cena meio que puxa você pro meio dela. E, como você pôde ver até agora, esse meio está vazio, porque o personagem que vai ocupar esse espaço, o verdadeiro monstro no fundo do ônibus, você vai descobrir agora. Mas parece que, num contexto em um ônibus cheio de criaturas horrendas, o verdadeiro monstro seja aquele que se parece só com um humano normal? Então essa é a relevância do contexto, pessoal. Dependendo, você pode acabar uma situação que nem essa. Então pense nisso quando você for criar os seus próximos desenhos e trabalhos, ok? A gente se vê no próximo vídeo, galera. Muito obrigado, valeu e... falou! Eu acho que essa... mulher pé grande tá meio afim de mim. Aquilo é um gnomo. Eu não devia ter entrado no ônibus com esse grandão azul de um olho só. Será que eu já perdi o meu ponto?